Presidência da República, Casa Civil, Subchefia para Assuntos Jurídicos. Lei nº 11.892, de 29 de dezembro de 2008. Institui a Rede Federal de Educação Profissional, Científica e Tecnológica. Cria os Institutos Federais de Educação, Ciência e Tecnologia e dá outras providências. O Presidente da República faz saber que o Congresso Nacional decreta e eu sanciono a seguinte lei. Capítulo 1. A Rede Federal de Educação Profissional, Científica e Tecnológica, artigo 1º. Fica instituída no âmbito do Sistema Federal de Ensino a Rede Federal de Educação Profissional, Científica e Tecnológica vinculada ao Ministério da Educação e constituída pelas seguintes instituições. 1. Institutos Federais de Educação, Ciência e Tecnologia, Institutos Federais. 2. Universidade Tecnológica Federal do Paraná, UTFPR. 3. Centros Federais de Educação Tecnológica Celso Sucoc, Sucol, da Fonseca, Cefet Rio de Janeiro e de Minas Gerais, Cefet MG. 4. Escolas técnicas vinculadas às universidades federais e redação dada pela Lei nº 12.677 de 2012. E 5. Colégio Pedro II, incluído pela Lei nº 12.677 de 2012. Parágrafo único. As instituições mencionadas nos incisos 1, 2, 3 e 5 do caput possuem natureza jurídica de autarquia detentora de autonomia administrativa, patrimonial, financeira, didático-pedagógica e disciplinar. Redação dada pela Lei nº 12.677 de 2012. Artigo 2º. Os institutos federais são instituições de educação superior, básica e profissional, pluricurriculares e multicamping, especializados na oferta de educação profissional e tecnológica nas diferentes modalidades de ensino, com base na conjugação de conhecimentos técnicos e tecnológicos com as suas práticas pedagógicas, nos termos desta lei. Parágrafo 1º. Para efeito da incidência das disposições que regem a regulação, avaliação e supervisão das instituições e dos cursos de educação superior, os institutos federais são equiparados às universidades federais. Parágrafo 2º. No âmbito de sua atuação, os institutos federais exercerão o papel de instituições acreditadoras e certificadoras de competência profissional. Parágrafo 3º. Os institutos federais terão autonomia para criar e extinguir cursos nos limites de sua área de atuação territorial, bem como para registrar diplomas dos cursos por eles oferecidos, mediante autorização do seu Conselho Superior, aplicando-se no caso da oferta de cursos à distância à legislação específica. Artigo 3º. A UTFPR configura-se como universidade especializada, nos termos do parágrafo único do artigo 52 da Lei nº 9.394, de 20 de dezembro de 1996, regendo-se pelos princípios, finalidades e objetivos constantes da Lei nº 11.184, de 7 de outubro de 2005. Artigo 4º. O Colégio Pedro II é a instituição federal de ensino pluricurricular e multicamp vinculada ao Ministério da Educação e especializada na oferta de educação básica e de licenciaturas, incluído pela Lei nº 12.677 de 2012. Parágrafo único. O Colégio Pedro II é equiparado aos institutos federais para o efeito de incidência das disposições que regem a autonomia e a utilização dos instrumentos de gestão do quadro de pessoal e de ações de regulação. Avaliação e supervisão das instituições e dos cursos de educação profissional e superior, incluído pela Lei nº 12.677 de 2012. Capítulo 2º. Os Institutos Federais de Educação, Ciência e Tecnologia. Seção 1. Da criação dos Institutos Federais. Artigo 5º. Ficam criados os seguintes Institutos Federais de Educação, Ciência e Tecnologia. 1. Instituto Federal do Acre, mediante transformação da Escola Técnica Federal do Acre. 2. Instituto Federal de Alagoas, mediante integração do Centro Federal de Educação Tecnológica de Alagoas e da Escola Agrotécnica Federal de Satuba. 3. Instituto Federal do Amapá, mediante transformação da Escola Técnica Federal do Amapá. 4. Instituto Federal do Amazonas, mediante integração do Centro Federal de Educação Tecnológica do Amazonas e das Escolas Agrotécnicas Federais de Manaus e de São Gabriel da Cachoeira. 5. Instituto Federal da Bahia, mediante transformação do Centro Federal de Educação Tecnológica da Bahia. 6. Instituto Federal Baiano, mediante integração das Escolas Agrotécnicas Federais de Catu, de Guanambi, Antônio José Teixeira, de Santa Inês e de Senhor do Bonfim.
7. Instituto Federal de Brasília, mediante transformação da Escola Técnica Federal de Brasília. 8. Instituto Federal do Ceará, mediante integração do Centro Federal de Educação Tecnológica do Ceará e das Escolas Agrotécnicas Federais de Crato e de Iguatu. 9. Instituto Federal do Espírito Santo, mediante integração do Centro Federal de Educação Tecnológica do Espírito Santo e das Escolas Agrotécnicas Federais de Alegre, de Colatina e de Santa Teresa. 10. Instituto Federal de Goiás, mediante transformação do Centro Federal de Educação Tecnológica de Goiás. 11. Instituto Federal Goiano, mediante integração dos Centros Federais de Educação Tecnológica de Rio Verde e de Urutaí e da Escola Agrotécnica Federal de Ceres. 12. Instituto Federal do Maranhão, mediante integração do Centro Federal de Educação Tecnológica do Maranhão e das Escolas Agrotécnicas Federais de Codó, de São Luís e de São Raimundo das Mangabeiras. 13. Instituto Federal de Minas Gerais, mediante integração dos Centros Federais de Educação Tecnológica de Ouro Preto, de Bambuí e da Escola Agrotécnica Federal de São João Evangelista. 14. Instituto Federal do Norte de Minas Gerais, mediante integração do Centro Federal de Educação Tecnológica de Januário e da Escola Agrotécnica Federal de Salinas. 15. Instituto Federal do Sudeste de Minas Gerais, mediante integração do Centro Federal de Educação Tecnológica de Rio Pomba e da Escola Agrotécnica Federal de Barbacena. 16. Instituto Federal do Sul de Minas Gerais, mediante integração das Escolas Agrotécnicas Federais de Inconfidentes, de Machado e de Muzambinho. 17. Instituto Federal do Triângulo Mineiro, mediante integração do Centro Federal de Educação Tecnológica de Uberaba e da Escola Agrotécnica Federal de Uberlândia. 18. Instituto Federal de Mato Grosso, mediante integração do Centro Federal de Educação Tecnológica de Mato Grosso e de Cuiabá e da Escola Agrotécnica Federal de Cáceres. 19. Instituto Federal de Mato Grosso do Sul, mediante integração da Escola Técnica Federal de Mato Grosso do Sul e da Escola Agrotécnica Federal de Nova Andradina. 20. Instituto Federal do Pará, mediante integração do Centro Federal de Educação Tecnológica do Pará e das Escolas Agrotécnicas Federais de Castanhal e de Marabá. Instituto Federal da Paraíba, mediante integração do Centro Federal de Educação Tecnológica da Paraíba e da Escola Agrotécnica Federal de Souza. 22. Instituto Federal de Pernambuco, mediante integração do Centro Federal de Educação Tecnológica de Pernambuco e das Escolas Agrotécnicas Federais de Barreiros, de Belo Jardim e de Vitória de Santo Antão. 23. Instituto Federal do Sertão Pernambucano, mediante transformação do Centro Federal de Educação Tecnológica de Petrolina. 24. Instituto Federal do Piauí, mediante transformação do Centro Federal de Educação Tecnológica do Piauí. 25. Instituto Federal do Paraná, mediante transformação da Escola Técnica da Universidade Federal do Paraná. 26. Instituto Federal do Rio de Janeiro, mediante transformação do Centro Federal de Educação Tecnológica de Química de Nilópolis. 27. Instituto Federal Fluminense, mediante transformação do Centro Federal de Educação Tecnológica de Campos. 28. Instituto Federal do Rio Grande do Norte, mediante transformação do Centro Federal de Educação Tecnológica do Rio Grande do Norte. 29. Instituto Federal do Rio Grande do Sul, mediante integração do Centro Federal de Educação Tecnológica de Bento Gonçalves, da Escola Técnica Federal de Canoas e da Escola Agrotécnica Federal de Sertão. 30. Instituto Federal Farroupilha, mediante integração do Centro Federal de Educação Tecnológica de São Vicente do Sul e da Escola Agrotécnica Federal de Alegrete. 31. Instituto Federal do Sul Rio Grandense, mediante transformação do Centro Federal de Educação Tecnológica de Pelotas. 32. Instituto Federal de Rondônia, mediante integração da Escola Técnica Federal de Rondônia e da Escola Agrotécnica Federal de Colorado do Oeste. 33. Instituto Federal de Roraima, mediante transformação do Centro Federal de Educação Tecnológica de Roraima. 34. Instituto Federal de Santa Catarina, mediante transformação do Centro Federal de Educação Tecnológica de Santa Catarina. 35. Instituto Federal Catarinense, mediante integração das Escolas Agrotécnicas Federais de Concórdia, de Rio do Sul e de Sombrio. 36. Instituto Federal de São Paulo, mediante transformação do Centro Federal de Educação Tecnológica de São Paulo. 37. Instituto Federal de Sergipe, mediante integração do Centro Federal de Educação Tecnológica de Sergipe e da Escola Agrotécnica Federal de São Cristóvão. E 38. Instituto Federal de Tocantins, mediante integração da Escola Técnica Federal de Palmas e da Escola Agrotécnica Federal de Araguatins. Parágrafo 1º. As localidades onde serão constituídas as reitorias dos institutos federais constam no anexo 1 desta lei.
Parágrafo 2º. A unidade de ensino que compõe a estrutura organizacional de instituição transformada ou integrada em Instituto Federal passa de forma automática, independentemente de qualquer formalidade, à condição de campus da nova instituição. Parágrafo 3º. A relação de escolas técnicas vinculadas a universidades federais que passam a integrar os institutos federais constam no anexo 2 desta lei. Parágrafo 4º. As escolas técnicas vinculadas às universidades federais não mencionadas na composição dos institutos federais conforme relação constante no anexo 3 desta lei poderão, mediante aprovação do Conselho Superior de sua respectiva universidade federal, propor ao Ministério da Educação e a adesão ao Instituto Federal que esteja constituído na mesma base territorial. Parágrafo 5º. A relação do campi que integrarão cada um dos institutos federais criados nos termos desta lei será estabelecido de ato do Ministro de Estado da Educação. Parágrafo 6º. Os institutos federais poderão conceder bolsas de pesquisa, desenvolvimento, inovação e intercâmbio a alunos, docentes e pesquisadores externos ou de empresas a serem regulamentadas por órgão técnico competente do Ministério da Educação, incluído pela Lei nº 12.863, de 2013, Seção 2, das finalidades e características dos institutos federais. Artigo 6º. Os institutos federais têm por finalidade e características 1. Ofertar educação profissional e tecnológica em todos os seus níveis e modalidades, formando e qualificando cidadãos com vistas na atuação profissional nos diversos setores da economia, com ênfase no desenvolvimento socioeconômico local, regional e nacional. 2. Desenvolver a educação profissional e tecnológica como processo educativo e investigativo de geração e adaptação de soluções técnicas e tecnológicas a demandas sociais e peculiaridades regionais. 3. Promover a integração e a verticalização da educação básica à educação profissional e educação superior, otimizando a infraestrutura física, os quadros de pessoal e os recursos de gestão. 4. Orientar sua oferta formativa em benefício da consolidação e fortalecimento dos arranjos produtivos, sociais e culturais locais identificados com base no mapeamento das potencialidades de desenvolvimento socioeconômico e cultural no âmbito de atuação do Instituto Federal. 5. Constituir-se em centro de excelência na oferta do ensino de ciências em geral e de ciências aplicadas em particular, estimulando o desenvolvimento de espírito crítico voltado à investigação empírica. 6. Qualificar-se como centro de referência no apoio à oferta do ensino de ciências nas instituições públicas de ensino, oferecendo capacitação técnica e atualização pedagógica aos docentes nas redes públicas de ensino. 7. Desenvolver programas de extensão de divulgação científica e tecnológica. 7. Realizar e estimular a pesquisa aplicada à produção cultural, o empreendedorismo, cooperativismo e o desenvolvimento científico e tecnológico. 9. Promover a produção, o desenvolvimento e a transferência de tecnologias sociais, notadamente as voltadas à preservação do meio ambiente. Seção 3. Dos objetivos dos institutos federais. Artigo 7. Observadas as finalidades e características definidas no artigo 6º desta lei, são objetivos dos institutos federais. 1. Ministrar educação profissional técnica de nível médio, prioritariamente na forma de cursos integrados para os concluintes do ensino fundamental e para o público da educação de jovens e adultos. 2. Ministrar cursos de formação inicial e continuada de trabalhadores, objetivando a capacitação, o aperfeiçoamento e a especialização e a atualização de profissionais em todos os níveis de escolaridade nas áreas da educação profissional e tecnológica. 3. Realizar pesquisas aplicadas estimulando o desenvolvimento de soluções técnicas e tecnológicas, estendendo seus benefícios à comunidade. 4. Desenvolver atividade de extensão de acordo com os princípios e finalidades da educação profissional e tecnológica em articulação com o mundo do trabalho e os segmentos sociais e com ênfase na produção, desenvolvimento e difusão de conhecimentos científicos e tecnológicos. 5. Estimular e apoiar processos educativos que levem à geração de trabalho e renda e à emancipação do cidadão na perspectiva do desenvolvimento socioeconômico local e regional. 6. Ministrar em nível de educação superior cursos superiores de tecnologia visando a formação de profissionais para os diferentes setores da economia. B. Curso de licenciatura, bem como programa especial de formação pedagógica com vistas à formação de professores para a educação básica, sobretudo nas áreas de ciências e matemática e para a educação profissional. C. Curso de bacharelado em engenharia, visando a formação de profissionais para os diferentes setores da economia e áreas do conhecimento.
D. Curso de pós-graduação lato sensu de aperfeiçoamento e especialização visando a formação de especialistas nas diferentes áreas do conhecimento. E E. Curso de pós-graduação estricto sensu de mestrado e doutorado que contribuam para promover o estabelecimento de bases sólidas em educação, ciência e tecnologia com vistas no processo de geração e inovação tecnológica. Artigo 8º. No desenvolvimento da sua ação acadêmica, o Instituto Federal, em cada exercício, deverá garantir o mínimo de 50% de suas vagas para atender aos objetivos definidos no inciso 1 do caput do artigo 7º desta lei, e o mínimo de 20% de suas vagas para atender ao previsto na alínea B do inciso 6 do caput do citado artigo 7º. Parágrafo 1º. O cumprimento dos percentuais referidos no caput deverá observar o conceito de aluno equivalente conforme regulamentação a ser expedida pelo Ministério da Educação. Parágrafo 2º. Nas regiões em que as demandas sociais pela formação em nível superior justificarem o Conselho Superior do Instituto Federal, poderá, com anuência do Ministério da Educação, autorizar o ajuste da oferta desse nível de ensino sem prejuízo no índice definido no caput deste artigo, para atender aos objetivos definidos no inciso 1 do caput do artigo 7º desta lei. Seção 4. Da estrutura organizacional dos institutos federais. Artigo 9º. Cada instituto federal organizado em estrutura multicamp com proposta orçamentária anual identificada para cada campus e a reitoria, exceto no que diz respeito ao pessoal, encargo social e benefícios aos servidores. Artigo 10. A administração dos institutos federais terá como órgãos superiores o Colégio de Dirigentes e o Conselho Superior. Artigo 1º. As presidências do Colégio de Dirigentes e do Conselho Superior serão exercidas pelo reitor do Instituto Federal. Parágrafo 2º. O Colégio de Dirigentes de caráter consultivo será composto pelo reitor, pelos pró-reitores e pelo diretor-geral de cada um dos campi que integram o Instituto Federal. Parágrafo 3º. O Conselho Superior de caráter consultivo e deliberativo será composto por representantes dos docentes, dos estudantes, dos servidores técnico-administrativos, dos egressos da instituição, da sociedade civil, do Ministério da Educação e do Colégio Dirigente do Instituto Federal, assegurando-se a representação paritária dos segmentos que compõem a comunidade acadêmica. Parágrafo 4º. O Estatuto do Instituto Federal disporá sobre a estruturação, as competências e as normas de funcionamento do Colégio Dirigente e do Conselho Superior. Artigo 11. Os institutos federais terão como órgão executivo a reitoria composta por um reitor e cinco pró-reitores. Parágrafo 1º. Poderão ser nomeados pró-reitores os servidores ocupantes de cargo efetivo de carreira docente ou de cargo efetivo com nível superior de carreira da carreira dos técnicos administrativos do plano de carreira dos cargos técnico-administrativos em educação, desde que possuam o um mínimo de 5 anos de efetivo exercício em instituição federal de educação profissional e tecnológica. Parágrafo 2º. A reitoria, como órgão de administração central, poderá ser instalada em espaço físico distinto de qualquer dos campi que integram o Instituto Federal, desde que previsto em seu estatuto e aprovado pelo Ministério da Educação. Artigo 12. Os reitores serão nomeados pelo Presidente da República para mandato de 4 anos, permitido a recondução após processo de consulta à comunidade escolar do respectivo Instituto Federal, atribuindo-se o peso de um terço para a manifestação do corpo docente, de um terço para a manifestação dos servidores técnico-administrativos e um terço para a manifestação do corpo discente. Parágrafo 1º. Poderão candidatar-se ao cargo de reitor os docentes pertencentes ao quadro pessoal ativo permanente de qualquer dos campi que integram o Instituto Federal, desde que possuam o um mínimo de 5 anos de efetivo exercício em instituição federal da educação profissional e tecnológica, que atendam a pelo menos um dos seguintes requisitos: possuir o título de doutor ou 2. 1. Possuir título de doutor ou 2. Está posicionado na classe D4 ou D5 da carreira do magistério do ensino básico, técnico e tecnológico, ou na classe de professor associado da carreira do magistério superior. Parágrafo 2º. O mandato de reitor extingue-se pelo decurso do prazo ou antes desse prazo pela aposentadoria voluntária ou compulsória, pela renúncia e pela destituição ou vacância do cargo. Parágrafo 3º. Os pró-reitores são nomeados pelo reitor do Instituto Federal nos termos da legislação aplicável à nomeação de cargos de direção.
Artigo 13. Os campi serão dirigidos por diretores-gerais nomeados pelo reitor para mandato de 4 anos, permitido a recondução após processo de consulta à comunidade do respectivo campus, atribuindo-se o peso de 1/3 para a manifestação do corpo docente, de 1/3 para a manifestação dos servidores técnico-administrativos e de 1/3 para a manifestação do corpo discente. Parágrafo 1º. Poderão candidatar-se ao cargo de diretor-geral do campus os servidores ocupantes de cargo efetivo da carreira docente ou de cargo efetivo de nível superior da carreira dos técnicos administrativos do plano de carreira dos cargos técnico-administrativos em educação, desde que possuam o mínimo de 5 anos de efetivo exercício em instituição federal de educação profissional e tecnológica e que se enquadrem em pelo menos uma das seguintes situações. 1. Preencher os requisitos exigidos para a candidatura ao cargo de reitor do Instituto Federal. 2. Possuir o mínimo de 2 anos de exercício em cargo ou função de gestão na instituição. Ou 3. Ter concluído com aproveitamento o curso de formação para exercício de cargo ou função de gestão em instituições da administração pública. Parágrafo 2º. O Ministério da Educação expedirá normas complementares dispondo sobre o reconhecimento, a validação e a oferta regular dos cursos de que trata o inciso 3 do parágrafo 1º deste artigo. Capítulo 2A, incluído pela Lei nº 12.677 de 2012, do Colégio Pedro II. Artigo 13A. O Colégio Pedro II terá a mesma estrutura e organização do Instituto Federal de Educação, Ciência e Tecnologia, incluído pela Lei 12.677 de 2012. Artigo 13B. As unidades escolares que atualmente compõem a estrutura organizacional do Colégio Pedro II passam de forma automática, independentemente de qualquer formalidade, à condição de camping da instituição, incluído pela Lei 12.677 de 2012. Parágrafo único. A criação de novos campi fica condicionada à expedição de autorização específica do Ministério da Educação, incluído pela Lei 12.677 de 2012. Capítulo 3. Disposições gerais e transitórias. Artigo 14. O diretor-geral de instituição transformada ou integrada de Instituto Federal nomeado para o cargo de reitor da nova instituição exercerá esse cargo até o final de seu mandato em curso e em caráter pro tempore, com a incumbência de promover no prazo máximo de 180 dias a elaboração e encaminhamento ao Ministério da Educação da proposta de estatuto e de plano de desenvolvimento institucional do Instituto Federal, assegurada a participação da comunidade acadêmica na construção dos referidos instrumentos. Parágrafo 1º. Os diretores gerais das instituições transformadas em campo de Instituto Federal exercerão até o final de seu mandato e em caráter pro tempore o cargo de diretor-geral do respectivo campus. Parágrafo 2º. No campo e em processo de implantação, os cargos de diretor-geral serão providos em caráter pro tempore por nomeação do reitor do Instituto Federal até que seja possível identificar candidatos que atendam aos requisitos previstos no parágrafo 1º do artigo 13 desta lei. Parágrafo 3º. O diretor-geral nomeado para o cargo de reitor pro tempore do Instituto Federal ou diretor-geral pro tempore do campus não poderá candidatar-se a um novo mandato desde que já se encontre no exercício do segundo mandato, em observância ao limite máximo de investidura permitida, que são de 2 mandatos consecutivos. Artigo 15. A criação de novas instituições federais de educação profissional e tecnológica, bem como a expansão das instituições já existentes, levará em conta o modelo de Instituto Federal, observando ainda os parâmetros e as normas definidas pelo Ministério da Educação. Artigo 16. Ficam redistribuídos para os institutos federais criados nos termos desta lei todos os cargos e funções ocupados e vagos pertencentes aos quadros de pessoal das respectivas instituições que os integram. Parágrafo 1º. Todos os servidores e funcionários serão mantidos em sua lotação atual, exceto aqueles que forem designados pela Administração Superior de cada Instituto Federal para integrar o quadro de pessoal da reitoria. Parágrafo 2º. A mudança de lotação de servidores entre diferentes campi de um mesmo Instituto Federal deverá observar o Instituto da Remoção, nos termos do artigo 36 da Lei nº 8.112, de 11 de dezembro de 90. Artigo 17. O patrimônio de cada um dos novos institutos federais será constituído 1. Pelos bens e direitos que compõem o patrimônio de cada uma das instituições que integram, os quais ficam automaticamente transferidos sem reserva ou condições ao novo ente. 2. Pelos bens e direitos que vier a adquirir. 3. Pelas doações ou legados que receber. E 4. Por incorporação que resultem de serviços por eles realizados. Parágrafo único. Os bens e direitos do Instituto Federal serão utilizados ou aplicados exclusivamente para a consecução de seus objetivos, não podendo ser alienado, a não ser nos casos e condições permitidos em lei.
Artigo 18. Os Centros Federais de Educação Tecnológica CELSUCOL da Fonseca, CEFET Rio de Janeiro e de Minas Gerais, CEFET Minas Gerais, não inseridos no reordenamento de que trata o artigo 5º desta lei, permanecem como entidades autárquicas vinculadas ao Ministério da Educação, configurando-se como instituições de ensino superior pluricurriculares, especializadas na oferta de educação tecnológica nos diferentes níveis e modalidades de ensino, caracterizando-se pela atuação prioritária na área tecnológica na forma da legislação. Artigo 19. Os artigos 1º, 2º, 4º e 5º da Lei nº 11.740, de 11 de julho de 2008, passam a vigorar com as seguintes alterações. Artigo 1º. Ficam criados no âmbito do Ministério da Educação para redistribuição as instituições federais de educação profissional e tecnológica. Artigo 2º. Ficam criados no âmbito do Ministério da Educação para alocação de instituições federais de educação profissional e tecnológica os seguintes cargos em comissão e as seguintes funções gratificadas. 1. 38 cargos de direção, CD1. 4. 508 cargos de direção, CD4. 6. 2.139 funções gratificadas, FG2. Artigo 4º. Ficam criados no âmbito do Ministério da Educação para redistribuição a instituições federais de ensino superior nos termos de ato do Ministro de Estado da Educação os seguintes cargos. Artigo 5º. Ficam criados no âmbito do Ministério da Educação para alocação instituições federais de ensino superior nos termos de ato do Ministro de Estado da Educação os seguintes cargos de direção, CD e funções gratificadas, FG. Artigo 20. Esta lei entra em vigor na data de sua publicação. Brasília, 29 de dezembro de 2008, 187º da Independência e 120º da República, Luiz Inácio Lula da Silva, Fernando Haddad, Paulo Bernardo Silva. Esse texto não substitui o publicado no Diário Oficial da União de 30 de dezembro de 2008. Anexo 1. Localidades onde serão constituídas as reitorias dos novos institutos federais. Instituto Federal do Acre, em Rio Branco. Instituto Federal de Alagoas, sede da reitoria em Maceió. Instituto Federal do Amapá, sede da reitoria em Macapá. Instituto Federal do Amazonas, sede da reitoria em Manaus. Instituto Federal da Bahia, sede da reitoria em Salvador. Instituto Federal Baiano, sede da reitoria em Salvador. Instituto Federal de Brasília, sede da reitoria em Brasília. Instituto Federal de Ceará, sede da reitoria em Fortaleza. Instituto Federal do Espírito Santo, sede da reitoria em Vitória. Instituto Federal de Goiás, sede da reitoria em Goiânia. Instituto Federal Goiano, sede da reitoria Goiânia. Instituto Federal do Maranhão, sede da reitoria em São Luís. Instituto Federal de Minas Gerais, sede da reitoria em Belo Horizonte. Instituto Federal do Norte de Minas Gerais, sede da reitoria em Montes Claros. Instituto Federal do Sudeste de Minas Gerais, sede da reitoria em Juiz de Fora. Instituto Federal do Sul de Minas Gerais, sede da reitoria em Pouso Alegre. Instituto Federal do Triângulo Mineiro, sede da reitoria em Uberaba. Federal de Mato Grosso, sede da reitoria em Cuiabá. Mato Grosso do Sul, em Campo Grande. Federal do Pará, em Belém. Federal da Paraíba, em João Pessoa. De Pernambuco, em Recife. Sertão Pernambucano, Petrolina. Federal do Piauí, Teresina. Federal do Paraná, Curitiba. Federal do Rio de Janeiro, no Rio de Janeiro. Fluminense, Campos dos Goitacazes. Federal do Rio Grande do Norte, Natal. Federal do Rio Grande do Sul, Bento Gonçalves. Federal de Farroupilha, Santa Maria. Federal do Sul-Rio-Grandense, sede da reitoria em Pelotas. Federal de Rondônia, sede da reitoria em Boa Vista. Santa Catarina, sede da reitoria em Florianópolis. Catarinense, sede da reitoria em Blumenau. De São Paulo, em São Paulo. Federal de Sergipe, em Aracaju. De Tocantins, em Palmas. Anexo 2. Escolas técnicas vinculadas que passam a integrar os institutos federais. Colégio Técnico Universitário, UFJF, no Instituto Federal do Sudeste de Minas Gerais. Colégio Agrícola Nilo Peçanha, UFF, passa a integrar o Instituto Federal do Rio de Janeiro. Colégio Técnico Agrícola Idelfonso Bastos Borges, UFF, passa a integrar o Instituto Federal Fluminense. Escola Técnica da UFPR, passa a integrar o Instituto Federal do Paraná, UFRGS, que seria a Escola Técnica, né? Escola Técnica UFRGS. Passa a integrar o Instituto Federal do Rio Grande do Sul.
Colégio Técnico Industrial, professor Mário Alcati Furg. Passa integral, Instituto Federal do Rio Grande do Sul. Colégio Agrícola Camboriú, UFSC. Passa integral, Instituto Federal Catarinense. Colégio Agrícola Senador Carlos Gomes, UFSC. Passa integral, Instituto Federal Catarinense. Anexo 3. Escolas técnicas vinculadas às universidades federais. Escola Agrotécnica da Universidade Federal de Roraima. Vinculada à Universidade Federal de Roraima. Colégio Universitário da UFMA. Vinculada à Universidade Federal do Maranhão. Escola Técnica de Artes da UFAL. Vinculada à Universidade Federal de Alagoas. Colégio Técnico da UFMG. Vinculada à Universidade Federal de Minas Gerais. Centro de Formação Especial de Saúde da UFTM. Vinculada à Universidade Federal do Triângulo Mineiro. Escola Técnica de Saúde da UFU. Vinculada à Universidade Federal de Uberlândia. Centro de Ensino e Desenvolvimento Agrário da UFV. Vinculada à Universidade Federal de Viçosa. Escola de Música da UFP. Vinculada à Universidade Federal do Pará. Escola Técnica de Teatro e Dança da UFP. Vinculada à Universidade Federal do Pará. Colégio Agrícola Vidal de Negreiros da UFPB. Vinculada à Universidade Federal da Paraíba. Escola Técnica de Saúde da UFPB. Vinculada à Universidade Federal da Paraíba. Escola Técnica de Saúde de Cajazeiras da UFCG. Vinculada à Universidade Federal de Campina Grande. Colégio Agrícola Dom Agostino Ilcas da UFPR. Vinculada à Universidade Federal de Pernambuco. Colégio Agrícola de Floriano da UFP. Vinculada à Universidade Federal do Piauí. Colégio Agrícola de Teresina da UFP. Vinculada à Universidade Federal do Piauí. Colégio Agrícola de Bom Jesus da UFP. Vinculado à Universidade Federal do Piauí. Colégio Técnico da UFRRJ, vinculado à Universidade Federal do Rural do Rio de Janeiro. Escola Agrícola de Jundiaí da UFRN, vinculado à Universidade Federal do Rio Grande do Norte. Escola de Enfermagem Natal da UFRN, vinculado à Universidade Federal do Rio Grande do Norte. Escola de Música da UFRN, vinculado à Universidade Federal do Rio Grande do Norte. Conjunto Agrotécnico Visconde da Graça da UFPEL, vinculado à Universidade Federal de Pelotas. Colégio Agrícola de Frederico Westphalen, da UFSM, vinculado à Universidade Federal de Santa Maria. Colégio Politécnico da Universidade Federal de Santa Maria, vinculado à Universidade Federal de Santa Maria. Colégio Técnico Industrial da Universidade Federal de Santa Maria, vinculado à Universidade Federal de Santa Maria.